Meus amigos do Ponto de Vista, estamos iniciando mais um Ponto de Vista dessa semana com aquela sequência de pós-eleições, né? Então, os nossos convidados já estiveram conosco uma vez e agora estão voltando depois dos seus desempenhos nas eleições de 2016. É o caso da nossa prefeita Rosalba Mota, que esteve conosco, conosco antes e agora é, vem para cá conversar conosco depois. Das eleições lá em São José do Bonfim. Só para os amigos terem uma ideia, estou aqui com os dados: a, a prefeita Rosalba Mota foi reeleita com 1.824 votos, o que representou quase 61% do eleitorado de São José, 60,92% para ser mais preciso. Então, ela está aqui como prefeita reeleita com 1.824 votos. Daqui a pouco a gente fala uma sequência de coisas do que aconteceu. Nas eleições de São José do Bonfim. Rosalba Mota, obrigado por estar aqui conosco. É, da última vez que você esteve conosco, era como candidata, pré-candidata, e agora é, vem agora como prefeita eleita. Claro que aumenta a responsabilidade da prefeita com o município de São José do Bonfim. Primeiro, obrigado por estar aqui presente conosco. É Obrigada aqui, né, vocês aqui da TV Sol, por estar mais uma vez aqui, que aqui já esteve. No período que antecedeu as eleições e para mim é um prazer, né, poder novamente ser entrevistado por você que tanta curiosidade tem nessa vida pública da gente que de nós, todos nós que somos gestores e mais que você faz muita responsabilidade suas entrevistas e por isso mais uma vez estou aqui para responder. 1.824 votos. Lhe surpreendeu ou não? Na verdade, a surpresa na política, né? Você sempre espera. Claro. Você espera ganhar com dois votos, como um dia Miguel Mota já ganhou e claro. foi prefeito e governou, como também você espera em cima de um trabalho que a gente faz e calcula mais ou menos o que você vai ter nas urnas diante o seu trabalho e foi realmente o que aconteceu em São José do Bonfim a gente esperava que o trabalho tivesse esse bom resultado e realmente teve né então a gente vê que vale a pena você trabalhar ter uma meta a cumprir né e cumprir com toda a sua equipe né prefeito falar aí a equipe a equipe que trabalhou a campanha era boa a equipe que trabalhou a campanha, se você se refere à equipe que trabalhou a campanha em si. A campanha em si, o trabalho de vocês para voltarem. O trabalho da gente para voltar é aquela campanha que a gente fez o seguinte, né? a gente trabalhava o dia todo na prefeitura, na secretaria normal, dando expediente, e depois de cinco horas, de quatro horas ou cinco horas, quando saía, a gente, essa mesma equipe, se formava e, e acompanhava naquela comunidade que eu ia estar fazendo plenária. E lá a gente falava sobre saúde, educação, agricultura. Se fosse preciso um secretário ali falar não como secretário, né, mas também como um, um, um participante ali da campanha, né, um, um, em busca de da nossa vitória, mostrando o trabalho, né, que é o que fizemos, né? uma comparação de gestão entre a nossa gestão, né, e o adversário. Que candidato está. para separar as coisas? Eu tenho dito sempre que eu acho que é complicado. Por exemplo, a prefeita vai para a reeleição. Como é que eu separo o governo da eleição ou da reeleição em si? Dá para fazer isso? Dá para fazer, né? É uma coisa assim, delicada, né? Às vezes tem hora que fica até complicado, que as pessoas confundem você naquela hora. É. Não é? E é preciso que você mostre aquela pessoa que ali quem está agora é a candidata, não é a prefeita, né? a prefeita vai estar lá na prefeitura, lá no gabinete, lá nas secretarias, mas ali quem está é a candidata falando. Né? Na hora que vai fazer a campanha, eu me desligo da prefeita né? e ali está a candidata, né? aceitando críticas, aceitando sugestão, ouvindo um e ouvindo o outro, e falando até no novo governo, se preciso for, onde puder mudar e mudar. Rosalba, é, você teve uma diferença muito boa, principalmente em cima do seu maior adversário, do município, e juntando os dois você teve uma diferença muito boa, levando em conta o tamanho do eleitorado né? e a proporção. Ou seja, você teve mais de 60% do eleitor de São José do Bonfim que foi lá e depositou a confiança em Rosalba Mota. Cria uma responsabilidade também. Muita. A responsabilidade é enorme. Você vê que o trabalho foi aprovado, então esse trabalho não pode falhar tem que ser ele ou melhor do que ele até, né? Então assim, é uma responsabilidade total. Eu acho até que em dobro, né? Em dobro, porque o povo já conhece o trabalho, então o povo espera que esse trabalho continue e que venha até melhorar em alguns pontos quando preciso for e puder. Porque às vezes a gente até quer, mas não pode, né? Mas a esperança do povo é que continue esse trabalho, principalmente o trabalho de saúde, educação, Ascendente Social e Agricultura. A gente foi muito voltado para essas quatro secretarias, sim, e tem muito contato com a população nessas quatro secretarias. Daqui a pouco a gente fala sobre essa questão de modelo de governo, sua continuação ou não dentro do seu modelo de governo, que, na minha opinião, foi aprovado pela população de São José do Bonfim. Ou seja, a população aprovou, se deu mais de 60% dos votos a Rosalba, é porque, claro, ela tem uma, um modelo de aprovação do seu governo muito bom. É, Rosalba, esse período agora, modelos de transição, como é que vai ser feito o seu modelo de transição? Ou a sua necessidade de quê? Não, o meu, meu secretariado também foi aprovado e eu vou continuar com ele? Silvia, aquilo que eu já vim aqui lhe dizendo, a gente não tem assim, nenhum pensamento ainda, né? mas temos que até 31 de dezembro, a gente sabe que precisa da transição, mesmo sendo eu a prefeita. Né, reeleita, mas tem essa transição, tem uma transição de um mandato para o outro, né, em termos de Tribunal de Contas, né, Então assim, a gente tem essa prestação de contas, né? Mas aí a gente, a gente pensa às vezes, né, em reajustar algumas coisas que é preciso, que foi bom, mas se fizer daquele outro jeito fica melhor. Mas assim, a, a de imediata aqui agora não tem uma mudança em secretários, não. A gente aquilo que vem dando certo a gente precisa continuar vai continuar né? mas eu sempre digo a gente está agora se precisar de mudar não é porque estamos agora que temos que ficar não aquilo que é preciso ser feito eu não tenho nenhum medo de tomar a decisão o que for melhor para a população eu fui eleita para isso para ter a coragem né, de mudar se preciso for Rosalba, eu estava vendo aqui nove vereadores eleitos. Eu vou até repassar aqui para o nosso telespectador os, é, é, os vereadores que foram eleitos lá em São José do Bonfim. É o doutor Rogério, Antônio de Carolina, Nego, Netinho Cabral, Suênio, Edna, Sara, Cleison e Xinha. Aqui foram nove vereadores eleitos lá em São José do Bonfim. É, aquela história de dizer que eu tenho os vereadores, que eu tenho a Câmara... Como é que está a sua relação com essa Câmara Eleita? Como é que ela é? Ela tem pessoas ligadas ao seu partido? Como é que vai ser essa relação? Rosalba Mota e essa Câmara? Bem, a Câmara Eleita agora né, é uma Câmara que... Do, a nossa coligação, né, do, do, da nossa equipe toda de trabalho política, são sete. Né, no caso são nove, né, então sete nove. faz parte né, da nossa equipe que se elegeu, da coligação. Mas mesmo assim a gente sabe que os outros dois né, são pessoas que já foram vereadores, né, que estão vereadores, um deles aí já está vereador, e são pessoas com responsabilidade, sabem o que é o poder legislativo, né, sabem onde deve reclamar, sabem onde deve reivindicar. Né, com, a gente não tem essa dificuldade porque as pessoas hoje têm muita noção, Silvio do que pode ser feito, do Olá. que deve ser cobrado, né? Uhum. Então acabou aquela história de seu adversário, eu preciso ir fazer uma picuinha? Não, não é preciso fazer uma picuinha. É preciso ser resolvida as coisas, se preciso for. Sua relação com a câmara sempre foi boa? Sempre foi boa. Você sempre teve atenta a solicitação da câmara. Apesar de você ter um número bem grande, ou seja, de nove, você tem sete vereadores, o que daria para aprovar qualquer coisa de de uma prefeita. Mas mesmo assim você mantém uma relação muito boa com a Câmara. Mantenho uma relação boa com a Câmara. Sei que é preciso né, a, a, a governar. Quando as pessoas dizem assim, é preciso governar o Legislativo e Executivo, quando eles governam junto, né, bem, bem, bem casado nessa história, né, termina sendo bom para a população. Porque quando a gente governa com a aprovação da Câmara, com o olhar da Câmara, a gente governa assim, com folga. Não com folga por ter a maioria, mas com folga de você saber que a Câmara está ali fiscalizando, que é o papel da Câmara. Claro. Eu sempre disse, passei a minha campanha toda, dizendo ao povo, que o voto ao, ao, ao vereador é para que ele possa vir fiscalizar o executivo. Então, a população espera que esse legislativo fiscalize o executivo. É o papel da Câmara. E a Câmara vai continuar fazendo o que sempre fez e com certeza não vai ser diferente. Nesse primeiro momento, eu estou conversando com a, a prefeita exatamente o aspecto político, como chegou, como é que vai ser feito as questões políticas. Depois, eu entro em modelos de governar, como é que vai ser governado. É, muita coisa ainda o município precisa, né? tem a necessidade de que seja feito no município de São José do Bonfim. Mas, Rosalba Mota, é, se fala muito da questão do seu partido, PMDB. E tem muita gente que pergunta, o PMDB, para onde vai caminhar esse PMDB? Porque no seu caso foi bem. Muitos municípios foi bem, mas por exemplo, o caso de Patos perdeu a campanha política. Na sua avaliação agora, não como gestora, mas como mulher do PMDB. Esse PMDB caminha, ele tem força para seguir em frente? Ah, sem dúvida. Eu, eu sou do PMDB, não sou aquela pessoa tão ligada assim a... a a partido, mas entendo que alguns ajustes que precisam ser feitos é em cada um, em cada pessoa. Né? O partido em si é uma instituição que está ali e seus componentes, né, que precisa às vezes ter algum reajuste, até mesmo consigo mesmo, fazer uma avaliação. Mas eu entendo que o PMDB é um partido forte, um partido antigo, um partido de força, né, de, de posição também, e é preciso que continue unido, né? E sentado, tem que sentar, tem que conversar, tem que ouvir a cada um. Eu digo sempre que as coisas funcionam muito bem quando a gente senta, conversa, ouve, né? E fala. É preciso que tenha essa integração. Se depender do PMDB de São José do Bonfim, o PMDB está bem. Depender do PMDB de São José do Bonfim está bem, não só pela vitória, né? Esmagadora nas urnas. Eu me sinto bem porque eu me sinto assim confortável com os vereadores que também são do PMDB. A gente tem uma ligação boa, a gente senta, conversa. Então, assim, nossos problemas são resolvidos locais. Quando preciso é, precisa existir essa, essa conversa, a gente faz. Então, assim, vivemos bem e hoje, hoje estamos bem no PMDB. Você já, já mostrou que é uma mulher que gosta de conversar com, com todos, independente da questão partidária. Claro, você tem seu partido, que é o PMDB. Mas nas, nas últimas eleições, por exemplo, você teve um trânsito muito fácil com o senador Cássio Cunha Lima, que não era necessariamente do seu partido. Como é esse modelo de transição da política, Rosalba Mota? É como eu disse agora há pouco, eu, eu não tenho muito uma ligação assim de achar que é preciso, é preciso que eu, Rosalba Mota, como prefeita, siga a orientação que o partido fez, sem o partido ter ouvido a prefeita Rosalba Mota. Então, na eleição que passou, quando a prefeita, com sua equipe, né, a gente votou no senador Cássio Cunha Lima, não para senador, né, mas para, para governo, Cunha. a gente votou por uma decisão, de a gente não foi assim, muito bem olhado pelo atual governo de Ricardo Coutinho, que é um grande governo, reconheço isso, mas talvez por questão política, né, por questão de, do grupo Marx lá, que tinha na época a Monas como um suplente que tinha assumido, né, o próprio governador, né, colocou o Monassa assumindo lá como deputado. Então, talvez isso aí distanciou o município do governador e terminou causando essa decisão da gente votar em Cássio, que a gente nunca nem tinha votado, né, e, mas votamos, né, respeitamos também a, a decisão de quem não votou. E a política tem isso, né, às vezes naquele momento era preciso que fosse daquele jeito. Porque era o que nos oferecia naquela hora, era isso. Tinha o um candidato do partido, mas, como eu tinha, disse a você, eu fui uma pessoa que fui até Vitalzinho, que ia ser candidato, e disse a ele que não votaria no candidato do partido, até porque a gente via que o partido não tinha nenhuma chance. Então, se era para tomar uma decisão, eu tomaria logo no primeiro turno, porque eu seguia em frente para ganhar ou para perder, que quando eu entro assim num, num barco, num, numa batalha, eu vou até o fim, dou minha palavra e cumpre e a gente foi o que a gente fez a gente cumpriu o resultado no Bonfim lá foi aprovado mas a gente respeita o resultado das urnas na Paraíba e tá aí né, o governador o trabalhador esperamos que nessa gestão agora né a coisa possa mudar e a gente possa vir a fazer né uma, uma uma ou seja o apoio pelo que eu entendi o apoio de Cássio lá foi mais um arranjo político dentro do município naquele momento naquele momento naquele momento Aquilo aconteceu. Não tinha como você ficar junto de Monás. Não tinha como ficar, até porque o, o, é, no final, né, o, o adversário, e no final o adversário, que é Vavá, que foi quem concorreu às eleições agora com, com o nosso grupo lá, veio também votar em Cássio. Como a gente já tinha dado a palavra, não, atrás. não voltamos atrás. Entendi. Foi o que aconteceu lá. Mas dentro da sua visão partidária, você fez naquele momento o que você achava certo? O que achava correto e certo. Muito Carol bem, é, Rosalba, nós estamos terminando esse nosso primeiro bloco é, com a prefeita Rosalba Mota, exatamente conversando sobre a política da região. Eu estava vendo aqui, Antônio de Carolina é o atual vice seu, né? É o atual vice. Foi uma, o vereador, um dos vereadores mais votados, perdeu para o doutor Rogério. Exato. Antônio de Carolina. E o George é o atual vere... é vice-prefeito seu hoje. É, é o atual presidente da Câmara. É o atual presidente da Câmara. Exato. Então, nesse caso, ele não concorreu, Antônio de Carolina foi para. Voltou interesse para a Câmara. É, lá em São José já tem. Ah, o Jorge vai. Jorge não, que ele não está mais, né? Quem vai ser o novo presidente da Câmara? Já estão trabalhando? Não? Já, já estão, eles entre si, eu não tomei muito assim. Você não entra muito? Não, na, na não. Disputa, deixei não. que eles ficassem à vontade, né? E fizessem lá como eles acham que é conveniente a cada um nesse momento. E eles já estão conversando e com certeza vai dar tudo certo. O que vier lá do consenso dele. O que vier deles, do consenso dele está assinado embaixo, como disse. Muito bem. A então nós vamos, a, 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 vamos fazer um intervalo. Daqui a pouco eu volto a falar com a prefeita Rosalba Mota. Aí sim, eu vou falar sobre modelos de governar. É, o, que ela, o que ela fez, a gente já sabe do que ela fez. Então vamos preparar o, o próximo governo de Rosalba Mota para. Município de São José do Bonfim. É um brevíssimo intervalo. Daqui a pouco a gente volta com prefeito eleita do Município de São José do Bonfim, Rosa Alba Mota. Um brevíssimo intervalo até lá. Daqui a pouco a gente volta. De volta com o nosso ponto de vista, nossa convidada ao nosso lado, Rosa Alba Mota, prefeito eleita do Município de São José do Bonfim. Rosalba, nós já conversamos em outro programa. Você falou muito de tudo que tinha realizado, a situação, como é que anda o município de São José do Bonfim. O nosso programa de hoje é mais para preparar o futuro de São José do Bonfim. Ou seja, pelo que eu entendi, com a equipe boa que você tem, há uma tendência natural que você continue com a sua equipe de trabalho. Como é que vai ser? Como é... Já passou pela cabeça de Rosalba Mota como é que vai ser esse novo governo? Se continua com as mesmas peças? o que é que pode ser feito para melhorar? Claro que a tendência natural é que pensamos nós em melhorar alguma coisa, né? No caso, a prefeita pensa em melhorar ainda mais o município de São José do Bonfim. Qual é a lógica? Como é que vem essa Rosalba Mota para um novo governo? É, a equipe de, de, que a gente termina agora em dezembro, né? É uma equipe que realmente com competência, né? Fez um trabalho bem feito, atendeu Bem, a, a, a expectativa que a gente esperava. E o um novo governo vem com essa equipe e vem mais antenado em algumas falhas né, que normalmente ocorrem e podem acontecer, mas vem com o pensamento de que temos que ser, pelo menos, igual ao que já fomos. Mas o que pretendemos mesmo é buscar ainda mais melhorar o atendimento à população, um atendimento direto como a gente tem a população, um corpo a corpo como existe lá, entre eu como prefeito e a população, entre o secretário da Agricultura e a população, entre a, a, a secretária de Saúde, a Mila, né, que você bem que conhece também, e com aquele jeito dela de gostar de estar no meio do povo, de falar com todo mundo, a secretária da Educação, uma pessoa também bem aceita, Ação social. Então, Silvio, aquilo que, que deu certo, a gente diz assim: vamos continuar, mas não vamos relaxar. A gente tem que entender que é sempre preciso a gente estar atento para até melhorar se puder. Rosa, eu falo assim na questão de, de preparar o município, porque o momento nacional que você também acompanha, vê tudo isso, até porque o presidente do país hoje é do seu partido, o, o Michel Temer do PMDB. Mas ele está passando pelo problema seríssimo nesse país, que é ajeitar, ajustar o país depois de tudo que é, o país, que, o, do que o país atravessou em si. O Michel teve está tentando consertar a coisa. Ou seja, se você tem um governo pé no chão, me parece que agora você vai ter pé no chão e travado. Ou seja, vai ser uma coisa que ou você está lá para ajustar a coisa, ou está lá para para controlar a coisa, ou a coisa se complica. Ou seja nós vamos ter o um segundo governo, tudo bem, trabalhado, com a equipe boa agora. Mais pé no chão do que esse último governo seu. Com certeza, Silvio. E, e diante dessa crise né, que passa o país, e a gente sabe que é uma crise que vem né, se alastrando e já faz tempo. O... Não é de agora. A gente que está na prefeitura, a gente sabe que a gente vem passando. Mas eu digo que os pés no chão, talvez, eles vão ficar até chumbados né, ali para ficar firme. Né, mais forte e mais e, olhando né, assim cobrando mais fiscalizando planejando já pensando no próximo mês a queda que vai ter no FPM o que podemos fazer o que podemos evitar de gasto aquilo que não podemos deixar de fazer então mais do que nunca esse lado assim financeiro administrativo ele vai ser bem bem rígido mesmo, bem cobrado da secretaria e bem vigilante para que a coisa seja realmente como as pessoas esperam que eu faça. O Rosalba a gente sempre que conversa com alguém diz, não, se eu zé do Bolfinho, Rosalba Mota é o seguinte. Se ela puder fazer, ela diz Faço". Se ela não puder, ela também dá logo um não e resolve a situação. Esse modelo de gestão pública é o correto? Eu me sinto bem, Silvio, quando eu olho para a pessoa e digo sim ou não. Eu sinto que eu não enganei a pessoa, que a pessoa vai sair dali satisfeita com o um sim e convencida com o um não. Então assim, é preciso que a gente tenha coragem de dizer às pessoas se pode e se não pode, por que não pode. Porque aí você mesmo mostra a pessoa, olhando no olho da pessoa, você não foge. Não podemos fugir das dificuldades. Eu atendo lá na prefeitura sentada, eu atendo lá no meio da rua, eu atendo no evento onde eu estou, mas lá eu digo sim e lá eu digo não. E as pessoas já se acostumaram a dizer, eu vou lá ouvir Rosalba, eu sei se ela puder ela dizer sim e se não, diz o não. Então, deu certo e dá certo. A gente sabe que a verdade, às vezes, naquela hora, a gente espera um sim. Mas quando você chega e recebe um não, e por que aquele não? A pessoa sai dali convencida de que realmente você teria que dar aquele não. O modelo foi aprovado. Foi aprovado, é aí onde a gente vê que conviver com a verdade e mostrar a dificuldade das pessoas, não podemos fugir disso. Temos que primeiro mostrar as pessoas, olha aqui quanto veio, olha a situação do município, olha como é que está acontecendo. As pessoas aprovam, as pessoas gostam da verdade. Ou seja, você jogou aberto com a população. Joguei aberto. Isso aqui é o que eu recebo e o que eu gasto. Exatamente. O mês que passou agora, no dia 20... A nossa Câmara lá tem um repasse de 52 mil, é preciso que a Prefeitura repasse 52 mil. Esse é, o é o famoso do a décimo. Do adécimo. Então, dia 20 do mês passado, o dinheiro que entrou em conta foi 40 mil. E é preciso que eu chame o presidente e diga, está aqui uma parte, me deixa essa parte aqui, porque de repente eu preciso aqui de saúde, como eu vou fazer? O presidente aceita. E quem veio até a mim também, às vezes até atrás de saúde mesmo, de uma coisa que podia, era saúde, mas podia esperar um pouco... As pessoas esperam e vê a dificuldade. Então, é isso que eu digo a vocês, Silvio. As pessoas têm que ser sabedoras de como anda a finança do município. Oh, Rosalba, é gente, ah, o, o, o governo repassa o FPM. Os municípios, eu não, eu não sei, eu acredito que é o caso de São José do Bonfim, passa por dificuldades em questões de débitos previdenciários. Como é que é nessa questão de São José? São José do Bonfim não é diferente dos demais municípios. A gente sabe que... Que o, o, a Previdência, né, o INSS, como as pessoas costumam dizer, ele chamou os municípios, há um tempo aí atrás, somou uma conta que só ele entende, essa conta a gente não entende, mas diz assim: você deve isso e agora tem que me pagar todo mês isso. Então a gente paga uma conta antiga e a conta atual da Folha. E Silvio, se a gente não pagar, ele vai lá na conta e tira. Então eu sou daquelas pessoas mais antigas. Se devo, tem que pagar. Então, chegou o dia, eu vou logo autorizando o pagamento, fechando ali as torneiras, apertando daqui dali, e vou fazendo o pagamento. Não espero nem que eles tirem da conta. Às vezes eu encontro com colegas prefeitos que dizem fiquei zerei as contas, não fiquei com nenhum um real nem conta. Porque um mês você não paga, mas no outro mês vem os dois meses, aí fica pior, leva o dinheiro todo e a situação fica né, precária. Então, a coisa já é precária. E numa situação dessa, onde vem, passa a mão no dinheiro e você, o saldo da conta você fica olhando zerado, fica difícil de você cumprir os compromissos, até mesmo a folha de pagamento, que tem que ser rigorosamente respeitada, porque quem trabalha, prestou serviço, precisa do seu dinheiro, porque tem seus compromissos. E é lei, se trabalhou, recebe. Rosalba, a, a dependência dos municípios da questão do FPM é, hoje é, é trivial na, na vida dos municípios brasileiros. Mas, no caso da Paraíba, você me contava agora há pouco a questão que você teve com o governador Ricardo Coutinho em função de políticas locais que você teve que apoiar, na época, o senador Cássio. É, ainda espera sentar com o governador, ou seja, enquanto prefeito, agora falo não a política, mas a prefeita, no relacionamento com o governador, o que é que o governador poderia arranjar ou não para o município de São José do Bonfim? Na verdade, Silvio, eu sento como prefeita, né? Mas sento também como político. Aquilo que eu terminei de dizer a você. A gente votou em Cássio. Na época era a, a, a situação do momento. Quando o adversário, em seguida, veio e apoiou também, a gente continuou com apoio para não ter que voltar atrás, mas a gente também não se sentiu confortável. Mas eu digo que preciso de me sentar como prefeita e me sento também, sento para conversar também, como político também. A gente tem que ouvir. O que o outro tem a dizer, o que, o, outro, o que a gente também tem a dizer. É preciso que a gente sente e converse, que é sentando e conversando que a coisa sai bem melhor. Até porque o, o governador, o governador da Paraíba todo, São José do Bonfim é Paraíba, ele precisa de olhar por São José do Bonfim, mas também, como político, eu também sento. Faço parte de um grupo político, que é o grupo do deputado Hugo Mota, boa, o grupo do Mota, Miguel Mota, Chica Mota. Né, mas também tem uma, uma, uma independência de, de também de sentar, se preciso for, como político, como governador. Quando eu disse ao pessoal, eu vou gravar, vou estar com a, a... No ponto de vista, eu vou estar com a, a prefeita Rosalba Mota, aí muita gente diz, pergunta ela aquilo isso e se aquilo outro. Eu vou fazer uma pergunta aqui, é, me, me perguntar na rua, para eu fazer, repassar ah. aqui para a prefeita. É, pergunta a Rosalba, no caso hoje, Rosalba, é, é, é mãe da primeira-dama de Samamed, né? ou seja, o Zumberto, como é mais conhecido o pessoal lá em Samamed, é, já disseram que tem uma, uma, tem uma tendência natural de que vão lançar um deputado estadual nas próximas eleições. Aí disseram, pergunta a Rosalva se ela continua no partido ou se ela pode, por uma ingerência política, alguma coisa e de família mudar algum sentido da política de São José. Existe isso ou ainda estou falando muito cedo? Não, eu acho que isso é muito prematuro, né? isso é, está cedo. E é aquilo que eu digo a você, a política, a prefeita Rosalba e, prefe... e, e Rosalba Política, né? Toma decisões sim, mas decisões, Silva, a gente toma na época, quando você faz uma análise do quadro, quando você vê o que é melhor para o município. Eu também, a minha decisão política tem que ser em torno do que é melhor para São José do Bonfim. Não é o que é melhor para Rosalba. Como... Como política, não. Não é a questão familiar. É, não, hum, não. Certo. Eu jamais tomaria uma decisão por uma questão familiar. E São José né? do Bonfim disseram, não, vamos, vamos continuar com na boa, com o Hugo, com o PMDB, todo mundo junto. Minha questão é com São José do Bonfim. Meu compromisso é com São José do Bonfim. Respeitando a todos, ao grupo do Zumberto, ao grupo Mota, mas o meu compromisso é com São José do Bonfim. Esse é o compromisso. Então, o pessoal é, que estava é. na, na dúvida para saber de Rosalba, o Rosalba é. vai seguir. Basicamente o trabalho que ela vem fazendo em São José é para poder tomar uma definição. Muita gente acha que é cedo quando eu terminei a campanha. O cara disse, você não falou da campanha de 2018. Eu disse, como eu não tinha terminado nem a de 2016, você já querer que eu falasse da de 2018, mas tu sabe como é o mundo político que a rede é. convive, como é que a gente é. convive. Mas, Rosalba, eu falava do governador. É, é, você tem algum convênio com o governador ou não? A gente tem, na verdade, né? Temos o, o repasse que ele faz para... Para o município do transporte escolar. Certo. Né? Isso aí a gente já vem tendo, já vem sendo efetuado né? esse, esse repasse da parte dele. E a gente... O CMS é pequeno. O CMS é pequeno, mas muito nos ajuda, né ajuda, né? ajuda. De qualquer forma. Bastante, ajuda bastante. Somando, né? Nesse somando, agora, é, tudo bem -vindo, né? é bem-vindo, né? Em horas difíceis, tudo é bem-vindo. Muito bem. Eh, Rosalba, eu estou utilizando esse segundo espaço ainda falando da. da do modelo político, e aí eu quero, na terceira e última fase do nosso programa, aí tratar da questão ligada ao município especificamente. Mas é, é, você falava da questão, os municípios hoje é uma dependência muito grande, nós sabemos, do FPM, principalmente o município, como o São José do Mofim. A dependência é muito grande. É enorme, né? É um município que vive com E vive exclusiv com exclusividade, né? Dependendo do FPM. Não é um município que tenha nenhuma arrecadação própria, não é? A gente não tem um, um comércio que possa nos, nos ter esse repasse. Então temos que esperar pelo FPM, né? no escuro, sem saber o que vem e de que tanto vem. Mas aí o tem governo faz mais ou menos uma previsão ou não tem mais Ele isso? realmente tem essa previsão. Vai, mas né? aí dá, às vezes não dá é, certo. Às vezes não dá certo, então é preciso que a gente trabalhe na menor. Eu sempre Sim. olho. O menor que ele que dá o menor na previsão e fico naquela expectativa que será que vem mais, mas eu vou ficar aqui nessa menor. Então, está sempre que, ou seja, pé no chão, mas ainda na, na próxima legislatura. Prefeito, eu tinha algumas coisas que eu queria saber com relação a, a, ainda a campanha hum. que foi realizada, né? Quando a gente, muita gente diz, não, São Zé do Bonfim ainda é aquela briga danada entre Rosalba e o grupo de Vava Marx, o grupo de... É, Júnior tentou de uma forma ou outra um ensaio, mas não deu certo, ou seja, São José ainda continua com duas forças. São José continua com duas forças, como a maioria das cidades, né, município pequeno, tem muito isso ainda, muita essa tradição, né, né Silvio? Isso. Quem não é aqui é ali, então não tem acolá, é aqui ou ali só. Então foi o que aconteceu e foi o que mostrou, né, que ainda continua né, com essa cultura, né, de dois lados. Estava vendo a questão do comparecimento, foi muito grande, né? Foi muito grande. O povo Bofi queria votar. Queria votar. O povo foi e queria votar e chegava com alegria, com satisfação e isso muito nos deixa assim, né, assim, um, não digo assim orgulhosa, diga assim satisfeita porque a gente vê que quando alguém se dirige para ir votar e vai votar com gosto é porque o trabalho foi aprovado, porque a maioria está aí nas urnas. Então era triste se a gente visse as pessoas dizerem: Não, eu não vou lá, nem empresta um, nem emprestei um, nem emprestei outro como político. Mas não, as pessoas foram e deram o seu voto. Ou lá com ele, o adversário, ou com a, minha, a nossa gestão, que foi a majoritária no fim. Mas a Bamota, nós tivemos um tempo diferente de campanha, né? Ou seja, aquele tempo antigo, foi embora, esse ano, foi. 45 dias de, de campanha. Na sua opinião, foi suficiente ou foi menor? Ou, ou é, é preciso ser maior? É, nesse modelo aí está bom demais. Os 45 dias, Silvio, na verdade, se resumiu em 30 dias, porque 15 dias para você preparar o material de campanha e você, para sair nas ruas, para sair nas portas, para fazer alguma plenária, é preciso que você tenha material, né? Afinal de claro. contas, você está numa campanha, então você vai para as gráficas e vem aquela, aquela demora que é o normal, né? Então terminou essa campanha resumida em quase 30 dias, 30 em um dias, mês, né? é e o corre-corre foi grande, né? foi cansativo demais, porque foi a metade do que foi na campanha passada, verdade. então não deu mais para fazer aquela campanha de porta em porta, é tanto lá que a gente se ajustou fazendo plenárias, mandava alguém naquele setor convidando a todos, dizendo o horário que a gente ia estar lá, em que local ia estar, e convidando para participar das plenárias. Aproveito para agradecer assim, a presença das pessoas. Esse convite era feito de porta em porta, independente de ser eleitor de A ou de B, era feito um convite à comunidade de porta em porta, anunciando, e as pessoas compareceram e ouviram o que a gente tinha a dizer, mostrando que cumprimos um plano de governo, que é preciso que você tenha um plano de governo e lembrar que vai chegar o dia que você vai prestar conta desse plano de governo. Então eu acho assim, que político que fez plano de governo e não prestou conta, eu acho que ele talvez tenha sido penalizado, né? Ele recebeu uma pena nas urnas aí, a desaprovação por não ter dito o que podia fazer, por ter pensado alto e não poder cumprir. Então a gente tem muito cuidado nisso, a gente cumpriu o plano de governo, fizemos um novo plano e com todo o cuidado a gente entregou esse novo plano, e lembrando as pessoas que o outro antigo estava terminando termina agora em dezembro o plano com tudo rigorosamente cumprido. Então Silvio, assim, a gente achou realmente pouco tempo, mas que a gente se adaptou, a gente se organizou e usou bem esse pouco tempo convidando as pessoas para ouvir em nossa comunidade. Então eu digo aqui que andei em poucas casas, naquelas casas daquelas pessoas de mais idade que não podiam vir até uma plenária, eu fazia essa visita de cortesia, de agradecimento, de gentileza, de amizade até, e assim deu certo. Rosalba, nós vamos a um brevíssimo intervalo. Na volta, já na nossa, no nosso terceiro e último bloco, eu vou saber de Rosalba como é que foram essas plenárias. Né? A plenária foi para fazer... O, o trabalho de seu governo, houve muita promessa, porque o pessoal da campanha promete muito. Não sei se Dona Rosalba prometeu muito, mas nós vamos saber no terceiro bloco, daqui a pouco, de volta com o nosso ponto de vista. Só um brevíssimo intervalo, eu volto já. De volta com o nosso ponto de vista. Esse é o nosso último bloco, terceiro e último bloco do programa de hoje, com a prefeita eleita ou reeleita do município de São José do Bonfim. Prefeita, nós terminamos o último bloco, a prefeita falando do, das plenárias que estiveram é, com a, a prefeita, mas sua equipe, todos em determinados ambientes, convidando a todos, todos participaram. Houve é, ainda muita cobrança, prefeita? Ou as pessoas estavam é, é, cientes do trabalho que a prefeita vinha fazendo? Não, as pessoas estavam muito cientes do trabalho, é um, foi um trabalho bem aceito e não teve essas cobranças, teve alguns alertas né, das pessoas que Sim. é o normal e é preciso que tenha. E quanto às promessas, eu não sou de prometer, eu, eu, eu vou logo dizendo, a gente sabe que quando a gente Existe uma candidatura, quando você vai encontrando alguém que vota, às vezes o primeiro pedido é o emprego. Né? E eu vou logo no ponto e digo, olha, candidato que for na sua porta lhe prometeu um emprego. Quando você falar em emprego, ele prometer com facilidade, você fique atento que ele está fazendo isso de porta em porta. Então não se iluda com a promessa do emprego. Emprego não é proposta de candidato. Proposta de candidato é trabalho. É compromisso com saúde que não temos, com educação, com ação social e hoje com a agricultura, porque vivemos um momentos críticos, crítico, o momento é crítico na agricultura. Ô, Rosalba, você quebrou um tabu de, de, dessa questão de que as pessoas dizem, não, você no município pequeno principalmente, você tem que prometer muito, você tem que ser, na minha opinião, eu entendi até ser irresponsável com a... a a questão pública ou com a gestão pública. Você mostrou que não, que a população entendeu que você, não, olha, eu só vou fazer o que eu posso, eu só posso ter isso aqui, só vou fazer isso. E a população, que se lhe deu 60% para que você seja reconduzida, ela acreditou e acha que o seu modelo é correto. E eu fico feliz com, com esse crédito. Né, Por que não tem essa pessoas? história de dizer que você tem que prometer para tem, ganhar a campanha? Não, é verdade, você tem razão. Mas não, eu não prometi e nem prometo, não é o meu estilo. Eu acreditei no trabalho e acreditei também na campanha que fiz agora, mostrando às pessoas que precisamos de ser verdadeiro, precisamos dizer, isso eu não posso, o meu compromisso com o município é assim, é trabalhar e trabalhar dessa forma, dizer a cada um como era que eu podia fazer esse trabalho. E era foi por isso, Silvio, que eu dizia: numa plenária todos vão me ouvir, em cada comunidade todos juntos ali vão ouvir a minha proposta e com certeza entre si eles vão debater. E o resultado foi esse: as pessoas continuam confiando na minha palavra e eu digo que a quem confiou que não vai se arrepender, que estou aqui para cumprir rigorosamente um plano de governo e cumprir o que eu disse na plenária. Trabalho, trabalho e trabalho. Ô Rosalba, vamos tratar agora do novo governo de Rosalba Mota a partir hum. de 1 de janeiro. Hum. Saúde, e educação, e pelo que eu noto lá em São José, há uma força muito grande do, do, do projeto de, do, da agricultura familiar. Ou seja, as pessoas entenderam, você tem uma feirinha lá. Semanal de agricultura familiar. Ou seja, esse modelo, vamos começar pela educação e saúde e eu quero entrar também no aspecto da agricultura familiar. Por etapas, educação, como é que vai ser a educação Rosalba Mota a partir de janeiro? A educação Rosalba Mota a partir de janeiro, vamos continuar com o atual projeto. Eu digo que a educação lá no nosso município não é nota 10, é nota 1.000. Temos profissionais de muita responsabilidade. Profissionais capacitados, mas profissionais comprometidos. Porque o que a gente muito ouve ou dizer por aí afora, Silvio, é que a maioria do funcionário público só quer saber do salário. Não tem compromisso, passa a perna, vê a hora passar no relógio e não tem é o compromisso esperado. E depois quem paga é o gestor. Mas isso é diferente? Totalmente diferente. Podem ter certeza. Os profissionais de São José não tem ninguém de perna passada. Lá todo mundo trabalha e não é trabalhando porque a prefeita está ali exigindo. É porque eles trabalham comprometido com a responsabilidade que tem com a profissão. Então, a educação lá, assim, é nota mil. Você olhar o que faz a educação. Quando eu digo a página do Face de Rosalba Mota, que não tem nada da minha vida particular, da minha vida né, como pessoa, mas está lá tudo que é postado, eu digo como desmila, secretária de saúde. Ali não tem nada inventado, nem nada enfeitado para aquele momento. Ali é o dia a dia da Secretaria da Educação. Tudo aquilo que você vê. E você vê agora o que aconteceu na semana da criança, você fica assim, olhando e diz, que profissionais, como fazer o que gosta vale a pena? Que profissionais são esses que vêm com todo esse gás? Aonde eles arranjam tudo isso? E eu respondo, no comprometimento, na responsabilidade, no amor pela profissão que eles têm. É, eu ia perguntar qual era o segredo, porque aonde você anda na questão pública, a maioria das pessoas diz, ah, porque fulano é, é funcionário público, ele deixa para lá, não faz. Qual é o segredo de Rosalba Mota? Com relação a esse, esse camarada que está lá se doando, se acabando pela, pela questão pública. Eu acho, Silvio, é de ver também a prefeita lá no meio deles, também fazendo eu a parte dela. Você é cobradora. Hein? Você é cobradora. É, eu, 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 eu não sou aquela pessoa que faz um evento e vai-se embora, viaja e deixa para lá. Não, tudo que vai acontecer no Bom Fim, eu tenho que estar perto, eu tenho que olhar para ver se aquilo saiu mesmo como a gente planejou, ou se aquilo só ficou no papel. Então, assim, não é por não confiar, eu gosto de participar, é de mim mesmo gostar de participar. Me acho na obrigação de ir e estar no meio das crianças. Quando eu chego lá, as crianças né, vêm ao meu encontro e o menor que tem lá, já com um ano, dois anos na creche, já vem, já me chama de Rosalba, já me chama de maninha, como eles têm lá, assim, essa maneira carinhosa de me chamar. Mas eu gosto de estar lá. Eu não vou nem para cobrar do profissional, porque eu tenho certeza que vai ser bem feito. Ele está fazendo o serviço bem feito. Bem feito. Uhum. Eu vou porque eu gosto de estar lá, eu gosto da equipe, eu gosto de estar junto, gosto de ser mais um. Que está ali, para fazer acontecer, como é a nossa frase desse atual governo. A saúde é diferente ou o modelo é o mesmo? Não, a saúde não é diferente. A gente sabe que a educação você pode programar. A saúde você não você não tem muito como programar. A saúde vai acontecendo, vai chegando os casos difíceis na sua frente. Então, assim, a saúde é aquela procura. As pessoas vêm até a mim. Rosalba, eu estou numa fila do SUS, faz seis meses, faz cinco meses, eu não consegui. Como você pode fazer isso aqui para mim? E lá vem Rosalba, aperta daqui, aperta dali, e vai tentando resolver. Independente de quem seja as pessoas, elas chegam até a mim com facilidade. Não tem dificuldade nenhuma das pessoas falar Mais comigo. Mais complicado saúde que representa a vida, né? Rosalba? Agora saúde representa a vida. Então aí a gente tem que ter uma atenção maior, ligada, prioriza. prioriza. E eu digo sempre, é de mim para eles. E eu não tenho nenhuma pessoa fazendo essa ligação entre eu e a população. É eu e a população mesmo. Não tem ninguém que fica no meio da gente para fazer essa ligação. Nem mesmo o secretário. Sou Se eu direto com a população. O secretário tem toda uma responsabilidade e suas obrigações. Mas eu tenho, assim, um, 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 um carinho muito grande de, de querer estar perto desse povo para que eu possa sentir mesmo o que está acontecendo. Mas, A agricultura familiar. Como é que anda é a agricultura familiar? Como é o seu pensamento para o seu próximo governo? Silvio, a agricultura em si né, ela não anda bem. Porque onde não tem água, a coisa água, é, né? é muito sério. Então você até vê as pessoas com muita vontade de fazer, de fazer um plantio, de ter o que vender. Mas quando ele procura água em si, porque os poços hoje, eles começam a baixar o nível da água. É, né? é e aí começa dificultando. E aí você diz assim, o agricultor está preguiçoso, não é mais o, o agricultor de antigamente. Não, não é isso. É porque ninguém é agricultor. Ninguém consegue ser um agricultor, porque a agricultura é o quê? É vida, é você plantar, é nascer. E vida né, precisa da água. E está aí a dificuldade que estamos vivendo. Mas mesmo assim, né, o agricultor é persistente, insistente, não desiste. Você ainda vê pessoas batalhando. E aí, por aí afora, a gente vai esperando e pedindo a Deus né, que manda inverno para que acuda, pelo menos, a água para beber. Para beber, né? é verdade. Rosalba, a, a ação social, a, a informação que eu tenho do Bonfim é que a ação social é muito feita pela prefeita. Como é que vai ser feito esse trabalho a partir de janeiro? O, o trabalho vai continuar, né? E, e essa maneira de muito ser feita pela prefeita é aquilo que eu digo a você: quando os recursos são poucos, quando tudo é muito escasso, então. O cuidado tem que ser dobrado para você estar tá mais perto e saber o que você vai priorizar, fazer com mais urgência, ou deixar para depois, ou não de poder fazer. Então, assim, é preciso que eu esteja muito presente, porque o lado financeiro hoje é quem amedronta a gente que gestou e governa. Porque na hora que você não está presente, depois você diz, e por que isso aqui? Mas já está sem jeito, já tem tá ido embora, já foi é passado, embora pelo rádio, né? já passou. Né? Então assim, é preciso a presença. Para que as coisas, quando vier a acontecer, eu não ter a quem determinar aquela falta de êxito naquilo ali. Então, eu estou junto com a equipe para que depois eu não possa jogar pedra nessa mesma equipe. Não, somos todos juntos, unidos, e eu sou mais um dessa equipe. Prefeita Rosalba Mota, seu funcionalismo, como é que anda a quantidade de funcionários? Se é o suficiente? E se você, claro, que você disse que só promete quando tem dentro da sua realidade? Existe alguma promessa de concurso público para São José do Bonfim numa próxima gestão? Na verdade, Silvio, o tempo vai passando e você vai percebendo que as pessoas vão se, vão se aposentando, né? vai chegando o seu tempo, tem e né? você vai tendo que repor as peças. Mas você, para repor essas peças e fazer esse concurso, você tem que ter muita responsabilidade. Porque quando você faz um concurso e quando você chama alguém, que ali ele fica efetivo, você tem que lembrar que você efetivou. Porque quando você contrata, que você vê que não mais precisa daquele serviço, tá fácil. Você termina o contrato e terminou aquele, aquele serviço. Mas aí você tem que pensar muito na hora de fazer um concurso e fazer um trabalho, um estudo, né, com base em todas essas vagas surgidas e que necessárias serão para que a gente não possa pecar lá na frente com a folha inchada, né? E concurso onde você fez. E depois está você dizendo, ah, eu não precisava disso tudo, mas a lei manda e agora o que é que eu faço? Então, a, com certeza, o concurso nessa nova gestão vai ter, que a gente já vê aí, né? Professores se aposentando, motoristas, né? Então, assim, com certeza é assim vai ter. Que seja é, recurso, é, né? é, exatamente, a gente precisa fazer para dar um bom funcionamento ao município. Rosalba Mota, a informação que eu tenho é que você pega muito também do pé do seu secretariado. Vai continuar pegando do pé a partir de janeiro? É o seguinte: o meu telefone é ligado 24 horas, o, o secretário liga para mim direto, eu ligo direto. E quando um desliga o telefone, aí sim, aí tem bronca. É quando a gente. Né, bem que os secretários são pessoas de consciência, não tem lá ninguém de telefone desligado, são pessoas muito atuantes. Mas se eu ligar e estiver fora de área, por algum, algum acaso. Eu já estou perguntando por quê. Por que não atendeu naquela hora? Mas vou continuar assim e vou continuar cobrando ainda mais. Porque se a coisa está difícil, então a cobrança tem que ser maior e o trabalho tem que ser até redobrado. Governar né, em bons tempos é fácil, Silvio. Difícil é governar em tempos difíceis. E eu, como economista, sei que é preciso planejar para poder ter um bom resultado. Rosalba Mota. Eu, eu sempre me basei na questão do papel aqui, porque você teve mais de 60% de aprovação no caso do eleitor. O eleitor de São José do Bonfim votou, 60% disse: não, nós queremos Rosalba no processo de reeleição. Se você não tivesse sido um bom governo, talvez tivesse sido rejeitada também por esse mesmo eleitor que está aqui. Então, na minha opinião, representa a população de São José do Bonfim como um todo. Quando o Rosalba bota a cabeça no travesseiro, de noite vai dormir. Sabendo que fez um bom trabalho, o que que ainda desperta em Rosalba dizer minha gente, a gente poderia fazer melhor, poderia trabalhar melhor em esses aspectos ou outros. Isso existe na cabeça de Rosalba? Existe. Quando você cobra muito de você? Muito. Muito, muito de mim. Eu cobro muito de mim. E eu cobro muito de mim diante dessa situação financeira. Eu, eu sou uma pessoa que vive assim, antenada. Isso hoje eu faço. Meu Deus, e o dinheiro do mês que vem vai vir para me continuar fazendo isso? Então, assim, eu durmo pensando nisso e acordo pensando nisso. O que eu estou fazendo hoje, que está agradando as pessoas, que não é 100%, mas está dando para as pessoas entenderem. O que vem o mês que vem no FPM vai dar para continuar fazendo. Então, essa preocupação. Eu tenho elas 24 horas. Eu converso com as pessoas, eu estou num canto, eu estou num local, eu estou em João Pessoa, eu estou numa secretaria, mas o meu pensamento só é esse. Pedindo a Deus que mande pelo menos o dinheiro que já mandou esse mês igual para que eu possa continuar fazendo o mesmo que estou fazendo agora por essas pessoas. Quero muito que as coisas melhorem um pouco, porque a gente vê que a carência das pessoas assim, é grande, Silvia, essa carência é grande. E não é porque as pessoas têm, têm a preguiça, não. É porque não existe essa oferta de emprego. Então termina as pessoas batendo na porta da prefeitura diante das dificuldades, principalmente saúde que é tão cara e as pessoas sofrem tanto numa fila de espera. Rosalba Mota, a, a nossa última pergunta. Depois eu quero seu agradecimento. Esse governo Rosalba Mota a partir de janeiro de 2017, no caso. É, pelo que eu entendi, vai seguir o mesmo padrão com basicamente o mesmo pessoal que vem trabalhando. Espera que a população compreenda. Com certeza a população compreenderá, né? vai continuar esse, esse modelo. Se mudar é para melhor, Vai a minha cobrança ainda vai ser maior do secretário, de quem trabalha, de um motorista, de alguém que trabalha em outra repartição. Mas você que é de São José de Bonfim sabe que hoje, se você uma lâmpada na sua rua quando queima, um calçamento que deterioriza, lá fica lá fora de, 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 de padrão, lá aquelas pedras do calçamento, algum quebra-mola. Você sabe que tudo que se refere à manutenção, você tem no balcão da prefeitura. Onde você é atendido, onde você mesmo preenche dizendo o que é o seu pedido, o que é a sua reclamação. E a prefeita, como sempre, olha um a um e vai determinando que aquilo seja feito e que você que foi lá reclamar assine dizendo que realmente foi feito. Porque só assim você vai acreditar que você indo lá reclamar, que vem alguém fazer e você assina de volta se aquele serviço foi feito. Então continue acreditando que eu estou aqui para fazer por você. Fui eleita com a maioria de 61% desses votos, mas sou prefeita de 100% dos habitantes de São José do Bonfim. Conte sempre com a prefeita. Tenha certeza que terei responsabilidade de lhe atender no meu gabinete, no meio da rua, aonde eu estiver, para lhe dizer se ou não, se posso ou se não posso. Vou continuar com essa maneira de trabalhar, dizendo a verdade, mostrando a verdade e chamando a população na hora mais difícil para vir ver de perto... O que está acontecendo e o que podemos fazer. Prefeito Oswaldo Mota, obrigado por estar presente aqui no nosso ponto de vista. Sucesso do seu trabalho a partir de janeiro. Obrigado aqui a vocês mais uma vez, né, que tão bem nos recebe nesse estudo aqui e você com esse seu jeito de vem bem amigo, né, uma pessoa bem mansa, mas no final consegue tirar da gente o que a população precisa e quer ouvir, traz o recado das urnas e devagarinho. Vai aqui explorando a gente esse resultado das urnas, vai explorando também da gente a pergunta do pessoal na rua que pergunta lá a você e manda que pergunta aqui. Então assim é uma satisfação essa equipe que aqui está aqui na minha frente, esses meninos de câmera, de som, a cada um de vocês aqui que nos atende tão bem. Né? Então muito obrigado e é um orgulho para Patos a gente ter a nível de Patos, né? Aqui onde a gente vem, aqui na TV Sol e com esse trabalho. Que Pátrio só agradece a tivo e Sol e a você como radialista, aqui e fora daqui. Muito obrigada. Obrigado, Rosalba Mota, obrigado aos nossos telespectadores. Um abração a todos. Se Deus quiser, na próxima semana nós estaremos de volta. A, a tendência natural é que mais pessoas, mais prefeitos que foram eleitos, reeleitos, estejam conosco a partir de agora. Um abração a todos, um abraço a todos e até lá, se Deus quiser.